Saudações poéticas, seja bem-vindo e bem-vinda ao canal Versos em Brás, o canal que trata da literatura de cordel, essa arte genuinamente brasileira. Eu sou o poeta e cordelista Márcio Fabiano e venho fazer a você um pedido. Curta os vídeos do nosso canal, comente, dê a sua opinião sobre o que você acha ou que gostaria de ver aqui e ainda não viu. Compartilhe com seus amigos e familiares e se ainda não se inscreveu, inscreva-se e não se esqueça de ativar o sininho para receber uma notificação toda vez que houver um cordel novo. E o cordel de hoje vai falar um pouco sobre a beleza. A beleza é uma qualidade e é algo bacana de se admirar, mas quando ela se torna objetivo único ou superior a todas as outras coisas, essa obsessão pela beleza se torna vaidade. E a vaidade, ela acaba prejudicando o ser humano e trazendo consequências inúmeras. É o que vamos ver no cordel. Vaidade, tudo é vaidade, é correr atrás do vento, assim diz o Eclesiastes, sobre este sentimento. A beleza, que é um dom, torna-se então um tormento. Há quem diga que a beleza é tão grande qualidade, porém quando se transforma na mais potente verdade, que importância tem o belo perante a realidade? Se a beleza exterior passa a ser um só caminho, torna então o coração um certo tanto mesquinho, e depois de algum tempo passa a caminhar sozinho. E já não se pode mais enxergar o indescritível, o interior das pessoas passa a ficar invisível e ver através dos corpos parece coisa impossível. Pois quem adora a lindeza a ponto de ser vaidoso, fecha os olhos para o mundo, nada vê de valoroso, só quem tem bela aparência pode ficar orgulhoso. Começa a cruel corrida e tudo parece justo, mexer onde for preciso, abdômen, rosto, busto, para alcançar a perfeição, não importa qual o custo. Agora qualquer detalhe é a medida do sucesso, e o mais preciso centímetro pode trazer o progresso, e ao reino das divindades dar o tão sonhado acesso. E o famoso bisturi torna-se varinha mágica, porque ele tudo pode, pela cirurgia plástica, tomar a estrada mais curta parece a única prática. Queixo, nariz, boca e pálpebra, a bochecha e a sobrancelha, as costelas e o quadril, inclusive a orelha, para tudo tem correção, embora não se aconselha. Na busca desenfreada, a quem bastante se ilude, em nome da tal estética promove qualquer atitude, chega a colocar em risco até a própria saúde. É selfie para todo lado, buscando o melhor perfil, não importa qual o fundo, pois é sempre o mesmo ardil, postar como natural, receber curtidas 1000. Em cada foto tirada, ter apenas a certeza, parecer tão casual como a própria natureza, ganhar muitos comentários acerca de tal beleza. Na vitrine da altivez, a mídia dita o padrão, estabelece medidas com critérios de exclusão, afasta a real beleza para longe da discussão. Porque, no final das contas, parece até engraçado, beleza, um dom natural, virou promissor mercado, vendida como produto que pode ser parcelado. Na corrida do mais belo é só ganhar ou perder, nada é mais importante para que se possa aprender. Não se enxerga o coração que tem muito a oferecer. E sem mais, assim termino, para evitar confusão, jamais fui contra a beleza, eu critico a obsessão de quem preza a aparência e despreza o coração.